assim, que sua mãe não deixa pegar nas coisas dela. Pois hoje nós vamos ensinar como fazer batom só com justiceira. E você pode fazer sozinha, ou com sua mãe se você quiser. Então roda a vinheta! Pois bem, vamos aos ingredientes. Uma colher de sopa e meio de óleo. Gengiceira, quantidade opcional. Corote, opcional, mas vamos usar. Uma vela para esquentar tudo. Uma coxa para colocarmos os ingredientes. Um potinho para botar o batom. E uma colherzinha para misturar tudo. Então, gente, a gente vai começar ligando o fogo, a vela. Com cuidado se você for criança. Esteja sempre na supervisão de um adulto, como a gente. Então, agora, nós vamos botar uma colher e meia de óleo na concha. E vamos botar o giz de espelho. Acrescentaremos o corante. E vamos colocar na vela. Então a gente vai esperar até dissolver e já já nós voltamos. Então, gente, esse foi o resultado. Eu mesmo adorei. O batom ficou muito top, muito bonito. Ficou uma maravilha. Eu amei. Foi tão cremoso e você não gasta quase nada. Foi bom. Então, se você gostou desse vídeo, dá like aí embaixo e se inscreve no nosso canal, por favor. Beijo. E tchau!